Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, outro dia eu passei um motivo, tá, na live, só que eu não consegui, né? Tava com um problema na conexão, então eu vou passar hoje, ok? Depois eu vou dar uma sugestão para vocês, tá? Bom, começando com um laço mágico aqui, faço uma correntinha para prender, tá? Aqui dentro eu vou fazer 8 pontos baixos. Aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Puxa a cordinha aqui, tá? Pego no primeiro ponto aqui, ok? E faço aqui um ponto baixíssimo. Aqui mesmo eu faço uma correntinha nesse mesmo lugar, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Agora é só repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas, tá? E aqui no seguinte, um ponto baixo, ok? E é assim que eu vou seguir fazendo, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No seguinte, um ponto baixo, tá bom? Então, aqui, olha só, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e aqui eu vou fazer o oitavo, tá? Então, aqui, 1, 2, 3, 3 correntinhas, vou dar 2 laçadas, eu venho aqui onde eu iniciei, tá? E faço aqui um ponto alto duplo, tá? Faço 1, 2, 3 correntinhas, agora eu faço mais 3. E fecho aqui um ponto baixíssimo dessa forma para ficar o picô, tá? Dou uma laçada, aqui eu faço um ponto alto, aqui meu segundo ponto alto, faço 2 correntinhas, passo para a próxima laçadinha e faço aqui um ponto alto, 2, 3 pontos altos, faço um picô, 3 correntinhas, fecho aqui um ponto baixíssimo e faço aqui mais 2 pontos altos para terminar. Então agora é só repetir, 2 correntinhas, passo para a próxima argolinha e faço aqui meus 3 pontos altos, 1, 2 e 3. 3 correntinhas, fecho um picô com um ponto baixíssimo e mais 2 pontos aqui, 2 pontos altos, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo até o final. Quando eu chegar aqui no final, tá, que eu tenho aqui os 3 pontos altos, aqui eu vou fazer uma argolinha. Então aqui depende do tamanho que você quer, tá? Então você pode fazer umas correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aí você vê o tamanho que você quer, tá? Aí se precisar de mais, você faz mais um pouquinho de correntinha e mede aqui, ok? Depois você pega aqui e faz como um ponto baixíssimo aqui, tá? E termina aqui com 2 pontos altos,
aqui um e dois. Faz duas correntinhas. Aqui na primeira argolinha, eu vou fazer mais dois pontos altos. Aqui um e dois. Pego aqui na terceira correntinha, tá? E faço um ponto baixíssimo. E assim eu termino o meu motivo, ok? Vai ficar assim, ó. Depois aqui é só você fechar aqui, ó, dar mais uma puxadinha para ele se ajustar, tá? Aí você pode cortar o fio, ok? A minha sugestão é essa, tá? Para fazer, para enfeitar a árvore de Natal. Aqui eu fiz em linha prata, ok? Coloquei duas bolinhas douradas, tá? Aqui. E essa daqui eu fiz vermelho com lacinho dourado. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, já deixa meu joinha. E até a próxima. Obrigada. Beijos. Tchau.